trocar ele um pouco. Tem pisinho pra mim. A ratona se arrasou? Mami. Lulu mole. Oi, o tal que é. Oi, a piscina que é. Oi, a piscina. Lulu mole, Lulu mole, Lulu mole. Lulu é na chaleira. Nossa, tem que é Lulu mole. Lulu mole. Chaleira, chama Lulu mole. Lulu. Ai, mamãe, vira o bandai. Vira. Vira o bandai.